Oi pessoal, sou eu, Matheus Miguel Lima. Hoje eu criei um novo trailer que vocês viram agora há pouco. Só espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem o seu like, clique no botão de se inscrever e clique no sininho de configurações para não perder mais nenhum vídeo meu. E mais uma coisa, compartilhe esse vídeo por alguns seus parentes e amigos. Então até mais, gente. Até o próximo vídeo. Adeus.